Thank you.
das panelinhas de pressão, feito com latinha de Red Bull. Já deixa aquele like para nós e não deixe de se inscrever no canal para estar ajudando no nosso trabalho, beleza? Ficou muito lindo, pessoal, essas panelinhas. Em breve eu vou estar pintando ela e vou estar mostrando como fazer as pinturas dela. Bem top, galera. Você vai acompanhar tudo aqui no canal Arte com Edsandro. Então, galera, a gente está ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E logo eu posso trazer mais ideia para vocês, beleza? Falou, galera. Abraço a todos vocês.